estamos com você mais um momento, mais um dia. Este é o programa Abrindo a Bíblia. E hoje nós vamos abrir a Palavra de Deus numa passagem muito tremenda de Tiago, capítulo 3, especificamente comentando sobre o versículo 17. E outras passagens também. Vamos falar sobre a sabedoria que vem do alto. A sabedoria que vem de Deus para a nossa vida. Amém? Nós estaremos então falando sobre este tema, vamos também refletir em outras passagens no Antigo Testamento, 1 Samuel, capítulo 24, Isaías, capítulo 26 e outras passagens também dentro deste tema. Nós louvamos a Deus hoje pela parceria que o Abrindo a Bíblia tem com a Nelly Modas e queremos nesse momento mandar um grande abraço para nossa parceira, nossa amiga Nelly, pastora Nelly, e dizer que ela é uma bênção para nós e para este ministério também. Se você gostou do visual que eu estou vestindo hoje, você pode já ligar para esse número que está na tua tela, da pastora Nelly, e conhecer um pouco melhor as coisas bonitas que ela tem ali na loja dela, através do número que está aí na tua tela, 9136-3082. Coloca o dígito 9, se estiver fora de Manaus, o código é 92 e você poderá conhecer não somente a pastora Nelly, mas também a sua loja com tanta coisa bonita para fazer você ficar mais linda ainda. Amém? Nós louvamos a Deus também pela parceria que temos com a Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IEADAM, uma igreja abençoadora, visionária, missionária, uma igreja tremenda. E nós estamos aqui por causa da IEADAM. Nós somos aqui um pequeno braço, né, aqui o Ministério Abrindo a Bíblia. E louvamos a Deus pela nossa igreja. Você pode conhecer melhor através do site que está na tua tela. E também louvamos a Deus pela Faculdade Boas Novas, também que é um outro braço forte da Igreja Evangélica Assembleia de Deus. E você poderá conhecer também tudo mais sobre a FBN através do site que está aí na tua tela. E louvamos a Deus também pela IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. E louvamos a Deus por você, que é um semeador desse ministério, que semeia aqui na Boas Novas, um semeador que contribui para o crescimento do reino, que abençoa vidas, que abençoa com a sua oferta voluntária. Que o Senhor venha lhe abençoar. Você também está oferecendo esta programação. E que Deus venha lhe recompensar e lhe abençoar grandemente também. Amém? Nós vamos, no final deste programa, orar com você. E aqui na tua tela, aqui, bem de baixo, aí vai aparecer o número. E esse número é o número para você fazer contato conosco. Não apareceu ainda, mas vai aparecer. Você vai ligar e você vai falar sobre aquilo que está no teu coração. Os teus pedidos, aquilo que você precisa que Deus venha fazer na tua vida, um milagre, uma causa judicial, uma causa, quem sabe, na área da tua saúde, de alguém que você ama, que está, quem sabe, no hospital, um problema de libertação, que você tem orado por alguém. Nós vamos orar juntos aqui hoje, amém? Pedindo a Deus a graça, o poder dele sobre as nossas circunstâncias, amém? E é isso que a gente vai fazer hoje. Você já pode ligar que no finalzinho do programa nós vamos reservar esse momento para oração. Eu quero nesse momento também agradecer a Deus. Estive um pouco ausente esses dias, nós temos colocado algumas reprises, mas estamos de volta. E louvamos a Deus pela semana passada, retrasada, ter estado ministrando aqui em Manaus, em vários lugares. Louvo a Deus também pelos meus irmãos, minhas irmãs do ministério. Da Igreja Batista, do Campos Elísios, pessoas amáveis, e estive lá com as mulheres lindas de Deus, e quero dar um abraço na vossa pastora, que é a pastora Irlândia, e também da irmã Elândia, mulheres de Deus que estão à frente desse trabalho com mulheres, ali na Igreja Batista do Campos Elísios. Amém? E nós louvamos a Deus por essa parceria. Nós estamos sempre entrando em igrejas, pregando, levando a palavra de Cristo. E nós louvamos a Deus por essa oportunidade. Amém?
E nós vamos agora para um breve intervalo, mas nós vamos voltar com você falando sobre o tema A Sabedoria que Vem do Alto. É muito bom, é muito importante, porque está na Bíblia. Nós vamos abrir a Bíblia hoje para Deus falar ao nosso coração. Amém? Eu vou rapidinho agora para o intervalo. Eu aguardo você. Daqui a pouco mais nós voltamos. Bem, estamos de volta com você nesse momento e nós vamos falar hoje sobre um tema muito interessante, porque a sabedoria é algo que nós precisamos exercer todos os dias. Temos essa sabedoria para gerenciar circunstâncias, para os nossos relacionamentos, para nós termos bons relacionamentos, para que tudo venha correr bem em família, no nosso trabalho, no nosso ministério, aonde nós estamos inseridos. Nós precisamos agir com sabedoria. A Bíblia fala da sabedoria que vem do alto, a sabedoria que vem de Deus. Tem a sabedoria humana, mas a humana, ela é limitada. Ela vai até um certo ponto, ela tem seus limites, ela é fraca. Mas a sabedoria que vem de Deus, ela é diferente. E nós vamos falar aqui usando alguns exemplos, mas antes de nós entrarmos propriamente nesse assunto que fala sobre a questão da sabedoria, porque se a gente for ler na Bíblia, o livro de Provérbios e outros falam muito sobre a questão de nós sermos sábios. Mas eu quero falar um pouco também o que, que vai trazer a sabedoria para dentro da minha vida. Como é que eu vou agir com atitudes sábias? Porque a vida, ela é composta, ela é feita de circunstâncias. E nós não moramos dentro de uma bolha. Nós convivemos com pessoas. Nós convivemos primeiramente em família. Temos um relacionamento familiar. Aquele mais imediato, que é pai, mãe, filhos, né? Esposa, esposo. Depois temos aquele familiar mais abrangente, não é? De tios, tias, cunhados, nora, sogra, que já é toda aquela parentela, né? E nós temos que entender que nós não vivemos isolados e sozinhos. E atitudes nossas, elas refletem nas pessoas. Uma atitude com falta de sabedoria, uma ação minha, pode refletir e pode ferir e pode causar problemas, não somente a mim, mas também às pessoas com quem eu me relaciono. Quer seja na minha família, quer seja no meu trabalho, onde eu estou inserida, no trabalho que eu desenvolvo. Pode ser também um trabalho para Deus, que é o ministério, a obra que eu faço para Jesus na igreja. Pode ser também em vários lugares, em vários âmbitos. E como é importante eu agir, falar com sabedoria. Porque quando eu falo daquilo que eu penso de uma maneira tola, de uma maneira não sábia, as coisas podem andar de uma maneira desagradável. E as coisas podem piorar, circunstâncias. Muitas vezes eu ponho aqui o exemplo de um casamento. Quantos casamentos poderiam estar mais fortes e, quem sabe hoje, até ali de pé, por causa da sabedoria? E não estão porque agimos com atitudes que não são sábias. Amém? E a Bíblia fala da sabedoria que vem do alto. Mas antes de nós entrarmos nessa passagem, eu gostaria de dizer que uma das coisas que vai promover sabedoria na nossa vida, porque a sabedoria vem de Deus.
E a sabedoria que nós precisamos é aquela que vem do alto. Então, para que essa sabedoria de Deus esteja na minha vida, eu tenho que estar com a minha mente, o meu coração em Deus. Não somente a minha mente, o meu coração, mas a minha vontade, o meu eu, o meu render a Deus, a minha rendição a Deus. Rendição das minhas vontades, do meu querer, daquilo que eu sou, do meu caráter, a minha vida colocada diante de Deus. E a minha mente também em Deus. Tem uma passagem que está em Isaías. Ela é a passagem de Isaías, capítulo, se eu não me engano, é o capítulo 26. Eu vou abrir aqui rapidinho. Isaías, capítulo 26. E é o versículo 3, que diz assim: Tu, Senhor, conservarás em perfeita paz aquele cujo propósito é firme em ti, porque ele confia em ti. Tu, Senhor, conservarás em perfeita paz a pessoa cuja mente está em ti, cujo pensamento está em ti, cuja disposição interior, cujo o coração está conectado, está ligado em ti. Tu vai dar paz. Mas também o oposto pode acontecer. Caos, briga, desordem, confusão, ira, descontentamento, brigas, quando a nossa mente não está em Deus. Vai refletir nas nossas atitudes. E aqui, Isaías diz: Tu, Senhor, conservarás em perfeita paz aquele cuja mente, cujo pensamento está em ti. A nossa mente em Deus, o nosso coração em Deus. E eu sempre falo algo que Deus tem colocado no meu coração, de que onde há o exercício da sabedoria, haverá paz. A Bíblia fala: a mulher sábia que usa sabedoria, ela constrói a sua casa, mas a tola, com as próprias mãos, põe tudo a correr, tudo a desandar, põe tudo para baixo. Então, aonde há o exercício da sabedoria de Deus, que nós temos porque nossa mente está nele, nosso coração está nele, essa sabedoria, ela vai sempre trazer paz para dentro das nossas circunstâncias. Podemos dizer, então, muitas vezes, em algumas circunstâncias, aonde não há paz, porque também não houve, não se agiu em sabedoria. Porque quem age em sabedoria sempre vai consertar, sempre vai procurar amenizar, arrumar, ter relacionamento de paz, de comunhão, de unidade. A sabedoria que vem do alto, que vem de Deus, não é aquela que dispersa, que traz caos e confusão. Mas é uma sabedoria que dentro de nós, ela nos ajuda a corrigir o erro, a amar o próximo, que nos ajuda a relacionar com as pessoas, que nos ajuda a trazer paz no meio de uma circunstância complicada. Mas isso acontece quando eu estou com meu coração, minha mente, a minha vida em Deus. E olha lá que é uma luta. Porque mesmo estando em Deus, buscando Deus, a gente é muito tentado a não ter atitudes de sabedoria. A sermos contenciosos, briguentos, a sermos pessoas complicadas, difíceis, a trazermos para a nossa circunstância uma atitude, em vez de arrumar, consertar, a gente quer, como diz aquela expressão, derramar o caldo, chutar o pau da barraca, fazer tudo do nosso jeito, trazer mais caos, mais fogo para aquela lenha. A falta de sabedoria vai fazer isso. Por isso é importante nós meditarmos nessa palavra aqui. Tu, Senhor, conservarás em perfeita paz a pessoa cuja mente
está firme em ti. E quando a gente tem paz, a sabedoria acompanha. Aonde há sabedoria, haverá a presença da paz. Aonde haverá a tolice, a insensatez, haverá a presença de brigas, discórdias e não de paz. Então, vamos entender hoje. Nós somos o quê? Carregadores dessa paz. Somos pessoas, primeiramente pessoas cuja mente está em Deus, em Jesus. Cujo pensamento, cuja nossa disposição está em Deus. Por isso nós podemos ser, estarmos em paz. Com, primeiramente com Deus, com a gente e com os outros. Quando a pessoa não está em paz com Deus e nem com ela mesma, ela não estará em paz com o próximo. Terá dificuldade nos seus relacionamentos. Terá dificuldade com a paciência. Terá dificuldade com a bondade, com a compreensão, com o perdão. Terá dificuldade em aceitar, em se relacionar. Porque não está primeiramente com Deus. A paz começa com Ele. Depois ela vem para nós. E nós então a transmitimos. Mas a Bíblia diz, Senhor, Tu vais conservar essa pessoa em perfeita paz. Porque essa pessoa está com a mente, com o coração em ti. Isso é tremendo. Amém? Tem uma outra passagem também que está no Salmo 119. E é o versículo 165 que diz assim. Grande paz tem os que amam a tua lei. Para essas pessoas não há tropeço. Elas não vão tropeçar e cair. Porque elas amam, elas vão ter paz. Porque elas amam a palavra. Quem ama a palavra, ama a Deus. Quem ama a Deus, ama a palavra. Então hoje vamos entender essa palavra. É para mim hoje essa palavra. É para você hoje essa palavra. Deus está falando comigo. Está falando com você. Eu preciso dela. Muito. E eu sei que você também precisa entender. Que a nossa paz está em Jesus. Ele é o príncipe da paz. E aonde há a presença da paz, vou dizer para você, haverá sempre o exercício da sabedoria. A sabedoria foi colocada em prática, porque o fruto dessa sabedoria é paz. Aonde uma mulher e um homem agem com sabedoria, pode crer, ali haverá um clima de paz. Aonde nós agimos com falta de sabedoria, onde nós agimos pela nossa vontade, pelo nosso ímpeto, pelo nosso mau humor, pela nossa, sabe, vontade de estar certo, pela nossa intransigência, ali haverá falta de paz. Interessante isso, né? Então, vamos entender, é o que Deus está falando para a gente hoje. E essa paz, ela virá quando a nossa mente está colocada em Deus. Tu, Senhor, conservarás em perfeita paz. Grande paz tem os que amam a tua lei. Para eles não há tropeço. E a paz de Deus que excede todo entendimento, Filipenses 4, versículo 8, 7, 8, guardará o vosso coração e a vossa mente em Cristo Jesus. Vai guardar, vai proteger a paz de Deus. E aonde ao exercício dessa sabedoria, haverá a paz de Deus. Não tem como a gente tirar, sabe, tentar separar eles. Eles andam juntos e com certeza, onde há paz, haverá também alegria. Alegria de Deus na nossa vida. Amém? Nós vamos agora, daqui a pouco mais, ir para o nosso intervalo, mas eu gostaria, antes de nós irmos para o nosso intervalo, de abrir a Bíblia naquela passagem que está aí na tua tela, que está junto com o tema de hoje, que fala-se sobre a sabedoria que vem do alto. Tiago 3, se você puder, abra a tua Bíblia comigo em Tiago 3, no versículo 17. Nós falamos em Isaías 26, 3. Em também Salmo 119, versículo 165. E falamos também em Filipenses capítulo 4,
no versículo 7, 6, 7, 8, que fala sobre a paz de Deus. Na verdade, é o versículo 6 e 7. Porque o 8 fala tudo que é bom, tudo é justo, tudo que é de boa fama, tudo que é correto, nisto você vai pensar. Também tem a ver com o nosso pensamento. A presença da paz tem a ver muito aonde está a nossa mente. Amém? E a paz vem em consequência das nossas atitudes de sabedoria. Veja comigo o que diz aqui em Tiago, no capítulo 3. Vamos lá rapidamente, nós vamos desenvolver esse pensamento aqui de Tiago, capítulo 3, que diz assim. Vamos ver aqui se é Tiago 3. É, Tiago 3, versículo 17. Fala assim. Vamos ver, começar com o versículo 13, que diz assim. Quem entre vós é sábio e inteligente, mostre em mansidão de sabedoria. Olha que palavra forte. Em mansidão, são atitudes. Vai mostrar, vai demonstrar em atitudes de mansidão, e a mansidão é contrário à atitude de briga, à atitude de confusão, à atitude de discórdia, à atitude de contenda. Quem entre vós é sábio e inteligente, então mostre em mansidão de sabedoria, mediante com digno proceder as suas obras. No seu proceder, no teu procedimento, ter atitudes de mansidão, de sabedoria. Se pelo contrário, tendes em vosso coração inveja, inveja amargurada e sentimento faccioso, nem vos glorieis disso, nem mintais contra a verdade. Esta não é a sabedoria que desce lá do alto. Essa sabedoria não é a de Deus. Ela é terrena, animal e demoníaca. Pois onde há inveja e sentimentos facciosos, aí há confusão e toda espécie de coisas ruins. Mas a sabedoria, porém, que é lá do alto, ela é primeiramente pura. Depois ela é pacífica. Ela é indulgente, ela é tratável. Plena de misericórdia e de bons frutos. Ela é imparcial e sem fingimento. Ora, é em paz que se semeia o fruto da justiça para os que promovem a paz. Interessante que na mesma passagem está falando de sabedoria e está falando de paz, promover paz, fruto de paz. Ora, é em paz que semeia o fruto da justiça para os que promovem a paz. Então, o que promove a paz? Está bem claro aqui. É eu e você agirmos com a sabedoria de Deus. Ele está falando aqui, se você quer a sabedoria, né, quem é sábio e inteligente, são duas coisas. Mostre em mansidão de sabedoria, mediante o teu proceder e as suas obras. É uma coisa que você faz, que você vive, que você age. Não é só um pensamento. Ah, eu sou sábio em pensamento. Não, a sabedoria, ela vai nos levar a agir. São atitudes de sabedoria que consertam, que trazem paz a um relacionamento, que cura um casamento, que cura um relacionamento onde há intriga, brigas, discórdias, onde há ali uma dificuldade. E ela vai promover a paz. No próximo bloco, nós vamos entrar numa passagem lá do Antigo Testamento para dar um exemplo dessa passagem. Para você entender que a Bíblia, ela é tão completa, ela é tão harmônica, ela é tão tremenda, que ela une, sabe, o antigo ao novo nesse tema tão tremendo, a sabedoria. Vamos falar no Antigo Testamento, em 1 Samuel 24, sobre um conselho, o conselho que as pessoas nos dão, que não são conselhos sábios. São conselhos que são pessoas que andam com a gente, são pessoas talvez bem intencionadas, são amigos, são pessoas do nosso convívio.
mas que nem sempre nós devemos ouvi-las, porque às vezes nem sempre o que elas nos dizem são palavras que promovem sabedoria. E é aqui que a gente vai falar um pouco sobre isso, tá bom? Então, se você puder voltar para trás aqui agora, sair um pouco aqui dessa passagem, a gente vai voltar para ela daqui a pouco mais, essa passagem de Tiago 3. Mas a gente vai dar um passeio aqui em 1 Samuel, capítulo 24. Eu vou agora para um breve intervalo, mas já vou deixar minha Bíblia aqui marcada nessa passagem, para a gente voltar com você, tá bom? E nós vamos conversar um pouco sobre a sabedoria que vem do alto, entendendo que ela deve ser praticada no meu dia a dia, nos meus relacionamentos com as pessoas, aqui com pessoas. Essa história envolve pessoas. E como a sabedoria do alto, de Deus, ela salvou, poupou, deu vitória a quem a praticou. E aqui o protagonista dessa história é Davi, o rei Davi. E como Deus esteve com ele, porque ele soube entender e exercer a sabedoria. Amém? Nós vamos falar sobre isso voltando no próximo bloco, tá bom? Neste tema hoje, que está aí na tua tela. Eu vou rapidinho e daqui a pouco mais eu volto com você. Bem, estamos de volta com você nesse momento, falando sobre a sabedoria que vem do alto. E é tão importante esse exemplo de 1 Samuel, capítulo 24. A gente vai entender aqui uma coisa que aconteceu muito aqui na vida de Davi. Davi foi ungido rei. E ele causou grande inveja, grande ciúme naquele que também perdeu o reinado dele, na realidade. Ele não foi mais rei, porque Deus levantou um outro rei, levantou Davi. Mas esse outro enciumado era Saul, que também era rei. Mas Deus já tinha deixado ele de lado pelo pecado dele, pelo coração dele, pelas atitudes dele. E ele tinha muita raiva de Davi. E se você ler aqui a 1 Samuel, a passagem aqui, aqui em 2 Samuel, 1ª, é como Saul perseguia Davi. Não dava trégua. Ele estava ali atrás dele, não só para perseguir, mas para matar mesmo. Ele vinha com os homens dele, com espadas, para arrancar, tirar a vida e acabar com Davi. E um dia, estava Davi com seus homens, era aqui, a Bíblia diz, se você ler aqui no capítulo 24, 1 Samuel, que chegava ali, então tomou Saul 3.000 homens escolhidos dentro de todo Israel e foi ao encalço de Davi. Isso aqui foi Saul que estava com raiva de Davi. 3.000 homens. Chegou a uns currais de ovelhas no caminho onde havia uma caverna. E entrou nele Saul. Ele estava lá precisando ir no banheiro para aliviar o seu ventre. Entrou lá. Ora, Davi e os seus homens estavam também naquela mesma caverna, assentados no mais interior da caverna, mais para dentro. As cavernas eram grandes, longas, enormes, e bem lá mais para dentro daquela caverna já estava Davi e os seus homens. Então os homens de Davi, quando viram Saul ali, frágil, vulnerável, bem ali diante, né, eles podiam avistar que ele chegou ali naquela caverna, eles falaram assim: olha, hoje é o dia do qual o Senhor te disse, eis que entrego nas mãos o teu inimigo, e você vai fazer o que você quiser com ele. E aí levantou-se Davi e furtivamente, de maneira bem furtiva, porque era escura a caverna, foi lá e cortou um pedacinho do manto de Saul. Aqueles mantos grandes, né? Estava caindo ali o manto, ele foi lá e deu uma cortadinha naquele manto. E aí os homens que eram amigos de Davi incitaram ele: não, você tem que matar ele. Ora, se ele está aqui nessa caverna junto com a gente, é porque Deus permitiu que o teu inimigo viesse nas tuas mãos. Eu estava lendo aqui um devocional, e eu estava vendo essa história aqui nesse devocional. Ele diz aqui, né, que aqui é uma grande pressão, uma pressão desse grupo de amigos de Davi, para falarem para ele: olha, Davi, o que você deve fazer é acabar com Saul, mata ele.
E esses homens que estavam dando essa sugestão para Saul, queriam que ele, para Davi, queriam que eles matassem, que Davi matasse Saul, porque eles pensavam, ora, se você matar Saul, ele vai parar de perseguir a gente, vai ficar bom, nós vamos ter uma vida tranquila, não precisamos ficar fugindo de caverna em caverna. E segundo, você vai ocupar o lugar de rei. E aí vai dar tudo certo, vai ficar tudo bonito, nossa vida vai ficar toda boa. Ora, mas para que isso acontecesse, Davi teria que matar alguém? Olha só, se Davi obedecesse essa pressão desses seus amigos. Estão pressionando ele, ora, Davi, e dizendo o nome de Deus. Quem sabe nessa hora, né, aquela passagem da Bíblia que diz que hoje entrega o teu inimigo nas tuas mãos, olha, deve ser hoje mesmo que Deus está querendo isso para você. Está aí ele, teu inimigo, acaba com ele, mata ele. Olha a pressão desses amigos. Eu quero dar um parêntese aqui e dizer algo para você e para mim. O perigo que nós corremos às vezes da pressão de pessoas bem intencionadas, mas que não têm a contribuir com sabedoria os seus conselhos. São conselhos muitas vezes, por exemplo, um casamento. O quê? Essa pessoa fez isso com você? Faz de volta. Ora, que conselho mais maligno. Como é que eu vou curar um relacionamento, fazer com que Deus venha fazer um milagre, fazer cura, se eu estou também entrando no mal? Porque o mal com o mal, você não vence o mal com o mal. Então, os conselhos das pessoas, muitas vezes é assim. Ah, você foi ferida, então fere também. Fizeram isso com você, então faz também. E a gente escuta isso de pessoas. Vamos escutando os conselhos daqueles que nos cercam, que nos rodeiam, que são amigos, que são parentes. E aqui eram os amigos de Davi. Falando, Davi, o que tu está esperando? Mata esse homem. Esse homem aqui que você vai ser, pegar o lugar dele, você vai ser rei, aí a gente vai ficar numa vida boa. Parecia até bom, né? Assim, no sentido de vai ter paz. Mas nunca uma atitude de violência vai promover paz. Uma atitude de desobediência vai promover paz, sabedoria e coisas boas. E aqui essa pressão desses amigos não era uma boa coisa. Assim como hoje você pode estar também sendo pressionada por pessoas a tomar uma atitude, a fazer algo que não seja o correto. Mas você recebe essa pressão de pessoas que são bem intencionadas. Os amigos de Davi, que andavam com ele, não eram pessoas más que queriam a desgraça de Davi. Eles amavam Davi, eles queriam o bem de Davi. Mas o conselho deles, a pressão deles, não era boa. E aqui nós podemos entender que o próprio Davi, ele reconhece. E aqui esse devocional fala o seguinte: as pessoas que nos cercam pode algumas vezes sugerir que façamos o que parece mais gratificante e mais prático no momento. É o que as pessoas que estão em volta de nós, olha, isso aqui vai ser melhor se fazer assim, mais gratificante, você vai ficar mais feliz se você, entendeu? Revidar, se vingar e fazer dessa mesma maneira. E elas nos aconselham, isso não é um bom conselho. E aqui está falando que é uma diferença entre a sabedoria terrena e a espiritual. Essa era a sabedoria terrena. A sabedoria dos amigos de Davi, que era, não era espiritual, não era uma sabedoria do alto. Era uma sabedoria do aqui e agora, vamos resolver isso. E o próprio Davi fala no versículo 4. Então o homem e Davi disseram, hoje, eles falam assim, você vai, Deus te deu ele. E no versículo 10, os teus próprios olhos viram hoje, que o Senhor te pôs em minhas mãos nesta caverna. E alguns disseram que eu te matasse, porém na minha mão, a minha mão te poupou, porque disse, não estenderei a mão contra o meu Senhor, pois é um ungido de Deus. É o que ele fala no versículo 10 e o que ele fala no versículo 6. Ele fala, não, eu não posso estender a mão contra Saul, pois é
o ungido do Senhor. Essa é a sabedoria que vem do alto, que distingue. Sim, ele era um inimigo, queria matar Davi. Mas, primeiramente, ele foi ungido rei também, e por Deus. Então ele não iria interferir e com as próprias mãos destruir o inimigo. Ele ia deixar Deus fazer aquilo. E Deus fez. Mas não seria na hora de Davi, do jeito de Davi e da maneira dele. Deus faria. Isso é sabedoria. E Davi foi sábio porque ele ouviu, ele obedeceu à sabedoria do alto. E não aquelas pessoas que estavam à sua volta. E hoje eu vou abrir um parênteses aqui de novo, para você que me ouve. Cuidado para nós, eu e você, não ouvirmos, às vezes, pessoas boas que estão à nossa volta, mas que não têm uma sabedoria do alto, uma sabedoria terrena, uma sabedoria injusta, uma sabedoria que a Bíblia fala que é animal, que é terrena, que é demoníaca. E essa sabedoria dos amigos dele era demoníaca, porque se ele tivesse matado Saul, seria a desgraça para Davi. E ele não obedeceu, ele não cedeu àquela pressão. E é uma pressão que a gente chama aquela pressão de grupo, aquela pressão de amigos, pressão de pessoas. Estão pressionando ele. Mas ele agiu na sabedoria do alto. Por quê? Porque ele não derramou sangue. Ele não fez aquilo que era violento. Ele fez aquilo que era o correto. Ele ficou na dele. E posteriormente, Deus agiu a favor de Davi. Porque ele exerceu a sabedoria, vamos voltar para ela, aquela que é do alto, está aqui. Olha como é que ela é a sabedoria que vem do alto. Ora, a sabedoria que vem do alto, ela é primeiramente pura, pureza. Ele ia macular, se manchar com sangue, derramar, porque isso é pecado. Então ele se contaminar. E o pecado nos deixa impuros. Então a sabedoria, quem age com sabedoria de Deus, vai agir com pureza. Vai fazer as coisas, mesmo que isso for difícil, mesmo que não vai parecer, mas não é agradável, não é correto, não é bom, mas é puro, é correto. Essa é a sabedoria que eu vou escolher. É uma sabedoria pura. Ela é uma sabedoria pacífica. Davi poderia ter agido o quê? Com a espada, derramar sangue. Mas essa não é a sabedoria do alto, porque a sabedoria do alto não é de briga, de contenda, de confusão. Ela é pacífica. É na paz que a gente vence. Lembra? Onde tem sabedoria, tem paz. Onde tem paz, tem a presença da sabedoria do alto. Então Deus está falando aqui para nós. Ora, Davi usou dessa sabedoria porque ela é primeiramente pura, depois ela é pacífica, ela é indulgente, ela é tratável, plena de misericórdia, plena de bondade, tratável, indulgente, não pensa só no mim, pensa no próximo. Ela é tratável, ela é misericordiosa, de bons frutos, imparcial e sem fingimento. Essa foi a sabedoria que Deus deu a Davi, que Davi buscou também em Deus, a sabedoria do alto. Porque se Davi tivesse usado da sua sabedoria via os conselhos dos seus amigos, seria diferente a história. Aí seria uma sabedoria terrena, animal e demoníaca, que é aquela que é a sabedoria que não vem do alto, aquela que vem da boca do homem, que vem da contenda, que vem do ímpeto, que vem de dentro de uma pessoa que está, sabe, está ali pensando da sua maneira, do seu jeito, para se defender, para se autopromover, para fazer a sua vontade. Então que hoje nós venhamos aprender duas coisas. Primeiro, cuidado com os conselhos que nós ouvimos dos outros. Não vai fazer o que a pessoa... mas eu vou agora para aquela pessoa porque ela... Essas pessoas que estavam com Davi não eram os inimigos dele. Eram pessoas que amavam Davi. Gostavam dele. Estavam junto com ele.
mas que infelizmente não deram um bom conselho para ele. Então, não é porque a pessoa está junto com você, porque ela é uma autoridade espiritual, ou porque ela é uma pessoa do bem, que sempre ela vai ter um conselho lá do alto. Muitas vezes pode ser um conselho carnal. Então, primeiramente, cuidado com aquilo que nós, e a pressão que a gente tem, as pessoas pressionam, não, você tem que separar dessa pessoa, você tem que deixar, você tem que parar de ser boba, você tem que não perdoar, você tem que fazer assim. Cuidado com os conselhos que você e eu estamos ouvindo. E ouvir aquilo que Deus tem, porque sabedoria do alto, primeiramente, ela é pura. Depois, ela é pacífica, tem paz, tem pureza, tem verdade, ela é tratável, indulgente, ela é cheia de bons, de misericórdia, de bons frutos, ela dá coisa boa, né? Não tem coisa ruim ali não, imparcial e sem fingimento. Foi essa a sabedoria que Davi exerceu e ele foi vitorioso. Aquele dia, ele falou o seguinte, vamos voltar aqui para a passagem de 1 Samuel, capítulo 24. E ele fala o seguinte. Agradeceu a Deus, né? Porque Deus não permitiu que ele, aquele dia, ouvisse o conselho dos seus amigos e derramasse o sangue, e pior de tudo, matasse um ungido do Senhor. Ele foi sábio. E hoje nós vamos também entender a importância da sabedoria que vem lá do alto. Entendermos que nós não precisamos primeiramente ouvir as pessoas. Primeiramente nós temos que ouvir o que Deus fala para nós. E como é que eu posso ouvir Deus? Na sua palavra. Lê a Bíblia. A Bíblia é a palavra de Deus, é a carta de Deus, é a voz de Deus para mim e para você. Você está precisando de conselho, de ajuda, de direção? Vá para a palavra de Deus, é o livro dele, é o conselho dele, é a palavra dele. Que te norteia, que te guia, que te ampara, que te leva em sabedoria e que te ajuda. Então hoje, pare um pouquinho de ouvir as pessoas e vá para Deus. Um dia Deus falou isso muito claro comigo. Eu estava no meio de uma grande luta na minha vida, no meu lar. E eu lembro que eu corria muito para minha irmã e para o meu irmão. Chorava para um, chorava para outro. Pegava o telefone para minha irmã, daí eu ligava para o meu irmão. E um dia, o Espírito Santo falou assim para mim, para de ir para as pessoas e venha para mim. É eu que vou te ajudar, é eu que vou dar solução para esse problema. É eu que vou te dar grande vitória. Sou eu, vem para mim. E eu fui para Deus, eu parei de ligar para um e para o outro. E um dia eu estava numa igreja, ministrando. E aquele dia eu não estava bem, eu estava triste com lutas, mas eu fui ministrar, fui obediente, fui pregar. E quando acabou ali, o pastor veio, terminou, orou, e de repente ele se virou para mim. Ele começou, nem encostou a mão em mim, só colocou a mão na minha direção assim, e começou a ministrar na minha vida e orar pela minha vida. E de repente Deus tomou aquele pastor numa palavra profética. E Deus usou a boca dele para dizer para mim, eu tenho te visto, minha filha, eu tenho te visto, eu tenho te olhado. E me agrado da tua obediência, porque quando eu te falei, pare de ir para aquelas pessoas, você parou e você foi para mim. Deus confirmou essa palavra na boca de um servo dele para mim. Então, vamos seguir os conselhos que Deus tem para nós. Porque o que Deus tem para nós, a sabedoria dele sempre vai ser essa. Pura, pacífica, indulgente, tratável, plena de misericórdia, de bons frutos, imparcial e sem fingimento. Ora, é em paz que se semeia o fruto da justiça para os que promovem a paz. Quem é sábio vai sempre promover paz. Quem promove paz é porque tem a sabedoria do alto. Palavra forte para mim e para você hoje. Se você quiser conferir hoje, confira aqui Tiago capítulo 3, do versículo 13
até o versículo 18. Tiago 3, do 13 ao 18. 1 Samuel, capítulo 24. Isaías 26, 3. Salmos 119, versículo 165. E Filipenses 4, 6, 7 e 8. Palavra de Deus hoje para o nosso coração. E Deus quer hoje isso para nós, a sabedoria dEle na nossa vida. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo. E nós vamos voltar daqui a pouco mais com você, orando pela tua causa. Daqui a pouco mais. Eu convido você nesse momento a orar comigo. Amém? Vamos orar? Senhor Jesus, nós te louvamos, Pai, pela vida da Sueli Amaral, e pedimos, Senhor, que tu venhas fazer um milagre, Pai, na vida do Erivan, Senhor Jesus. Nós oramos nesse momento, Pai, pela vida preciosa da Abigail, Senhor, que está de repouso de uma cirurgia. Obrigado, Senhor, pela vida dela, pelo amor dela a nós, a esse ministério. Esteja com a Abigail, Senhor. Toca na vida dela com cura. De mesmo modo, Pai, toca na vida do Erivan, Senhor. Nós oramos nesse momento para que tu venhas abrir uma grande porta nesta causa da Anne e do Abner, Pai, que precisam de um milagre. Apresentamos a Anne e o Abner diante de ti, Senhor. Apresentamos também a Nari, Senhor. Abre essa porta, Maris, essa porta de emprego para ela, Senhor. Vai na frente dela, Senhor, abençoando. Nós oramos também, Senhor, por esse rapaz, Senhor, pela Anne. Seu filho foi raptado, Pai, ela está desesperada. Esse casal, que o filho dele saiu da mão dele, Senhor, traz de volta esta criança. Pai, em nome de Jesus, Pai, nós oramos e suplicamos, Senhor, da solução. Nós oramos também pela Edivaldo, pela Mônica e Edivaldo, que estão com problemas no seu relacionamento. Venha trazer cura para este casal, um milagre de restauração. Nós oramos, Senhor, pelos vícios, Pai, que tu venhas libertar dos vícios, Pai. Essa pessoa, ele não frequenta a tua casa. Nós oramos por ele agora, em nome de Jesus. Pai, em nome de Jesus, nós oramos pela situação financeira da família, da Rita. Senhor, está difícil a questão de emprego. Pai, nós oramos agora também por esta família. Senhor, nós oramos também pela a família da Elivana, Senhor, para a área financeira, Pai. Oh, Pai, em nome de Jesus, abençoa ela, que ela tanto quer fazer uma faculdade. Venha, Jesus, abrir portas. Nós oramos também, Pai, pela Ellen Cristiane, do sistema nervoso, se sente mal na alma, e a trazer paz ao coração dela, que ela possa, Senhor, entregar completamente a vida dela nas tuas mãos. Nós oramos pela vida do Manuel, Senhor, do seu sobrinho Fernando, venha libertar, venha abençoar, Senhor, também o Maquiné, irmão Maquiné, que está enfermo no hospital João Lúcio, venha tocar na vida dele, venha tocar no Jaime, Senhor, curando ele. Abre portas de emprego para o Orleans. Senhor, nós oramos também pela Glauzeni, pela uma porta de emprego, Senhor, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Pela vida espiritual da Maria da Conceição, Senhor, pela vida também, Senhor, da Adriana, que está com uma enfermidade, Pai, vem ajudar a ela, a sua família, lá de Salvador, Bahia. Vem estar com a Sônia Oliveira, com cada um aqui apresentado nessas causas de enfermidade, libertação, cura. Senhor, venha prosperar, abrir portas de emprego, Senhor. Venha, Senhor, atuar com poder em cada área, em cada vida, em cada circunstância. Nós entregamos cada um nas tuas mãos, Senhor, porque tu és Deus poderoso, Deus que age, Deus que luta, Deus que abre portas, Deus que intervém na história de cada um aqui. Fortalece a fé, fortalece o coração, traz para perto de ti, Senhor, aqueles que estão afastados, liberta. Faz a obra aqui nesta família, cujo filho está agora, nesse momento, Pai, ele foi raptado. Venha trazer de volta esta criança aos seus pais. É o que nós oramos, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém.
Amém. Amém. Confia no Senhor, continue orando, continue buscando, continue na presença de Deus. E até nosso próximo programa, se Deus assim permitir.